Oi gente, tudo bom com vocês? Meu nome é Ricardo e sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Nesse vídeo eu vou reagir ao rap do Kurapika, Hunter x Hunter, Minhas Correntes, do Enigma. E, bom, essa música já faz quase um ano que ela foi lançada. Mas é uma coisa que eu vejo muita gente comentar em tudo quanto é canal. Já vi que tudo quanto é canal reagiu e muitas vezes, volta e meia, sempre comentam sobre essa música. Então eu fiquei bem curioso, porque o Kurapika é um personagem que eu gosto bastante. Eu achei extremamente interessante toda essa questão da vingança. Ele é tipo o Sasuke que deu certo. Brincadeira. Mas ele é tipo o Sasuke que todo mundo gosta. E o que mais me chamou a atenção nessa música foi que o título dela é Minhas Correntes. A maioria das músicas sobre o Kurapika, música solo, só desse personagem, porque eu já vi algumas músicas que é tipo aquelas músicas em grupo, com vários personagens, sabe? Mas uma música solo dele, a grande maioria sempre tá no título Olhos Escarlates, Meus Olhos, Olhos Vermelhos, algo do gênero, sabe? Sempre envolvendo os olhos ou a cor escarlate. Então já no título estar Minhas Correntes é algo que já me chamou a atenção justamente por ser diferente. E é algo que, obviamente, combina muito bem com o personagem. Mas, antes de dar continuidade ao vídeo, peço para que, por favor, se inscrevam no canal. A gente tem 6 vídeos novos aqui todos os dias, desde de manhã até de noite. E comenta aqui embaixo nos comentários o que vocês querem que eu traga pro canal, ok? Mas, agora sim, vamos ver em 3, 2, 1 e já! Esse violãozinho assim me lembra aquelas músicas típicas de faroeste, sabe? É uma música de The Last of Us. Muita vibe. Esse indiciozinho, ó. Instrumento, assim. Ok, esse início. Nossa, eu tô gostando bastante desse início. Essa música parece muito algo que eu já tenho escutado antes, mas não tenho certeza. Agora a vibe da música já tá começando a mudar. Nossa, olha o beat da música. Nossa, eu amo essa cena toda. Nossa, esse momento desse arco é realmente perfeito. Nossa, gostei do jogo de palavras. Oh. Essa forma de cantar mais gritada combina muito com o Kurapika. E uma música assim que foca mais no que ele sinta, sabe? Nesse sentido assim de vingança e ódio.
Nossa, eu gostei muito da forma como ele, não pode dizer, frisa bastante, sabe, das correntes. Ainda mais que um pouquinho antes ele fala que hoje haverá sangue em minhas correntes. Isso é bem marcante. Ok, terminou até de uma forma bem diferente. Terminou assim com a música ainda só dando aquela rápida baixada assim no tom e no próprio volume dela em si. Ok, isso já me chamou bem a atenção esse final mesmo. Mas enfim, aquele início da música foi o que definitivamente mais me chamou a atenção. Parece muito algo do tipo que eu já escutei. Eu provavelmente acho que sim, vou até dar uma olhada aqui na descrição, porque parece muito realmente algo que eu já tenha escutado mais ou menos assim. Talvez uma, como pode dizer, uma releitura assim de alguma música que já exista que ele usou nessa aqui. Mas não, na descrição não diz nada. Ok. Mas é porque dá uma sensação muito de que eu já tenho escutado isso. Mas eu tenho quase certeza que eu nunca escutei essa música. Eu acho que se eu escutei foi só uma ou duas vezes, mas acho que eu realmente não escutei. O que eu mais sim gostei. Ok, eu até dei um corte, nem sei o que eu ia falar agora, mas é que eu parei pra ler os comentários aqui do. Dessa música ali. E daí que eu vi que o Enigma comentou que o início da música é uma paródia, assim, da música Rebirth, da banda Angra. Por isso que justamente eu achava que eu já conhecia de algum lugar. Nunca vi essa banda, nem sabia que o nome era essa. Mas eu acho que é o tipo de música que todo mundo já escutou, sabe? Provavelmente, pra dar uma sensação tão de, assim, de realmente já ter escutado. Mas eu gostei bastante da forma como o Enigma, nessa música, ele falou mais sobre os sentimentos do Kurapika. Ele não focou assim exatamente na história. Claro, vai citando uma coisinha ou outra, o clã morrendo, o embate dele com o Voguin. Mas ele se enfoca muito mais no sentimento de ódio, vingança dele. Ou até em certo momento ali mais sobre tristeza, assim, sobre os desejos dele. Como ele fala ali em um momento que se ele se vingar, ele talvez o, assim, os membros do clã tenham um descanso, sabe? Tenham um paz. E que é como se fosse o que ele deseja, sabe? Não é por ele, e sim pelos membros do clã que morreram. Que aí que eles possam descansar em paz. Justamente por terem sido vingados por ele, já que é o único que sobrou. E a forma como ele frisa ali mais pro final, minhas correntes, e um pouquinho antes ele fala que hoje, como é que era? Hoje minhas, não lembro agora exatamente. Mas um pouquinho antes ele fala sobre o fato das correntes estarem sujas de sangue. E daí fica repetindo, minhas correntes, minhas correntes. Eu gostei bastante disso, primeiro porque é o nome da música. E em segundo, porque deixa bem assim, claro, sabe? Justamente, claro, além do poder dele. E sim, essa questão das correntes, deixa bem claro, deixa bem marcado. Porque dá pra enxergar essas correntes de muitas formas. Como eu falei agora há pouco, dá pra enxergar como realmente o poder dele. Dá pra enxergar dá pra enxergar, pra mim, pelo menos no momento que eu estou agora, só consigo enxergar assim de três formas diferentes. Primeiro, de forma literal, que seria minhas correntes, realmente do poder dele. O segundo seria minhas correntes como algo que pese pra ele, como um fardo, sabe? Como se fosse algo realmente que ele deve se carregar, que seria essa sensação de vingança que ele quer pra poder vingar o clã. E a terceira forma seria, não exatamente como um fardo, mas similar, seria essas umas correntes que prendem ele, esse sentimento de ódio e vingança, por querer vingar o clã matando toda a trupe fantasma. Então eu achei bem interessante isso, porque eu falei lá no início do vídeo que o Kurapika, ele é um personagem realmente muito interessante, toda essa questão dos sentimentos, ódio, raiva, vingança. Por isso que até lá no início eu falei que ele é o Sasuke que deu certo, não porque realmente seja o Sasuke que deu certo, né? Mas sim porque ele é muito mais trabalhado, trabalha assim de uma forma melhor. Toda essa questão da história do personagem, como ele se sente, justamente com relação ao clã dele ter morrido. E o Enigma conseguiu passar muito bem nessa música esse sentimento que ele tem, sabe? Esse ódio que ele tem pela trupe, o sentimento de vingança e em alguns momentos essa tristeza justamente por ser o único e sentir que ele tem que vingar toda a família dele, todo o clã, para que assim eles possam descansar em paz. Por isso que eu falei antes que poderia ser um fardo, mas não um fardo que talvez ele queira carregar, enfim, um fardo que ele acha que tem que carregar para assim vingar os familiares, para os familiares descansarem em paz. Eu até falei antes que talvez não seja por ele, e sim pelos familiares.
É claro, na música, né? Mas no anime acho que realmente seja por ele mesmo, em como ele se sente, e não sobre como o clã dele se sentiria. Mas, enfim, eu gostei muito dessa música, com certeza vai pra playlist de músicas favoritas, o início da música, depois mais esse final, onde teve um final também bem diferente, a música inteira, no geral, foi bem diferente. E isso é o que mais me chamou a atenção mesmo. Mas, enfim, o vídeo foi esse, o link do vídeo original vai estar aqui embaixo, aqui na descrição, e até o próximo vídeo. Tchau!